Silva, Jorge, meu irmão, Flauer. E tem o livro do Armagedon, o bicho já tá pegando. Do Myron ali. Vem aí, ó, Gol Big Blue, Gabriel Lima lá da área 48. Versus Thiago Eletro, que anda pela área 41, se eu não me engano. Vai dar um pega bonito, dois carros muito bom. Tão bonito. Despregou ali o Chevetão. Saiu com uma roda ali, ó. Saiu com uma roda levantada. Bem legal o Chevetão aí. Pode ser um forte candidato aí. Os traseira hoje estão tendo trabalho pra caramba, porque a pista ainda tá úmida, né? Choveu muito aí essa semana no Rio Grande do Sul. E olha aí, pessoal, quem veio para as listas. Los Hermanos. Vão andar contra 4x4 ali do Portuga. Vem na pista aí, gurizada, ó, a brasa louca, área 51, essa Brasília aí é empinadora. Pra quem não viu, vai lá no nosso Instagram lá, dá uma olhada lá na a rápida empinada dela lá. Cabeça.
gente, candidato aí ao título do Armagedon. Que passadaça, gurizada! Que passadaça! Vem aí, ó, o Zico. O Zico Pedrada que é Zico me deu pedrado, uma pedrada. Diga-se de passagem, tomei uma pedrada do Zico Pedrada. Ó, o pessoal da 48 aí. Olha só, pessoal. Esse carro aí é um daqueles carros completamente fora da caixa. Um Dodginho Polara V8ão, se eu não me engano ele é nitro, anda lá pela 43. E olha aí, ó, Subaru todo de fibra de carbono, vai andar versus Chevetinho ali da provavelmente área 41, vem lá do Boiola. E bem legal ali, ó. Como eu falei, né, pessoal, olha os pneus. O pessoal tá andando com pneu black, esses pneus aí são argentinos. Só usava esse pneu muito tempo atrás, na época da D250 Utilau. Vem aí na pista, ó, meu amigo Miliquina. Gente boa pra caramba. Aqui, ó, o alinhador é o filho que também faz o túnel do carro. Ele tem 16 anos mais ou menos. É o famoso estilo argentino. Goleta ali não deixou por menos. A Meliquina tapou a pista de fumaça. E olha ali, ó, gurizada, suspensão traseira, ó. É a ar. Não é fixa. Thank you.
risada da mídia tomou aqui, né? Vem pro nosso lado o Opala. Sensacional, como falou o Dieguito, que passada. E eu vou ficando por aqui depois dessa, pessoal. Curte, compartilha. Olha, esse é o pai, né? Aí, ó. Segue eles lá, ó. Madcast, podcast aqui do Rio Grande do Sul. Curte, compartilha, toca o sininho, ativa todas, pra não perder nada, que nós vamos ali trocar as cuecas e já voltemos.